Noite, saudações ex-libristas. Espero que todos estejam bem, apesar da ventania que está aqui no Rio, né? E minha solidariedade também para o povo aí no Rio Grande do Sul, que houve muita ventania e a coisa ficou muito feia aí, né? Bom, para quem não me conhece, o meu nome é Mary Komatsu, sou bibliotecária e criadora deste canal. Gente, não se esqueçam que eu vou passar daqui a pouco no chat o formulário aí, né, a lista de presença para vocês. Não esqueça aí. Certificado, por favor. E quem gostar dessa live, dá o seu joinha, tá? Antes de mais nada, eu tenho um recado para passar para vocês. Nos dias 18 mês, que agora semana que vem, terça e quarta, estará acontecendo o 8º Seminário de Informação em Arte pela Redarte RJ. Nessa edição, o tema será sobre acervos pessoais e coleções especiais. O seminário será no formato híbrido, sendo no presencial na Biblioteca Nacional e com transmissão ao vivo pelo canal do YouTube da BN. Gente, eu estarei lá na parte das apresentações, tá? De trabalho, falando sobre o artista e crítico de arte Quirino Camporini, tá? Aguardo vocês todos lá. E quem quiser assistir, esqueça que vai ser transmitido pelo canal do YouTube da BN, tá? Bom, gente, e vamos lá, né? Vamos para a live de hoje, né? Hoje eu tenho a honra de receber a nossa convidada, que é Ana Paula Sampaio Caldeira, doutora em História e professora do curso de História da Universidade Federal de Minas Gerais. É autora, dentre outros livros, O Bibliotecário Perfeito, O Historiador na Biblioteca Nacional e Colecionar e Escrever a História, A Memória do Império Português, legada por Barbosa Machado, Diogo Barbosa Machado. O título da sua live é Ex Libris Viajante, a trajetória da livraria e da coleção de Diogo Barbosa Machado. Ana Paula vai nos contar sobre este erudito chamado Diogo Barbosa Machado, que se dedicou a colecionar materiais sobre a história do reino português e de suas possessões. Nesta minuciosa tarefa de selecionar aquilo que era digno de sobreviver ao tempo, constituía uma relação com o passado por meio da prática colecionista. Esse trabalho de compilação acaba por Barbosa Machado até os últimos anos de sua vida, quando então vendeu a sua coleção pessoal e toda a sua livraria para a coroa portuguesa. Com a invasão napoleônica e a vinda da corte para o Brasil, a livraria do erudito atravessou o Atlântico e hoje é uma das principais coleções do acervo da Biblioteca Nacional. Ela também vai apresentar o seu precioso Ex Libris e contar um pouco da trajetória desta coleção, buscando mostrar como ela nos remete a e como as sociedades se relacionam com o seu passado. Bom, chega de historinha e vamos lá. Olá! Boa noite, saudações, Ex. Olá, Mary. Saudações ex-libristas aí para todo mundo também. Boa noite. Ana Paula. Eu acho que estava. Eu não sei para vocês, para mim está travando um No pouquinho. canal, seja bem-vindo. Mas estamos juntos, estamos te ouvindo, tá? Ah, então tá bem, então tá joia. Seja bem-vindo no canal. E então, eu até tinha te convidado por conta do Diogo Barbosa Machado. Aí você falou assim: poxa, mas eu não fiz um trabalho sobre o Ex Libris dele, Foi. enfim. Mas existe esse Ex Libris que é muito famoso, né? Então, um Ex Libris muito precioso pela pessoa, né? Pela pessoa que ele é, né?
Até porque eu digo assim, né? A culpa desse acervo ter vindo para cá é por um terremoto, né? Aconteceu em Lisboa. Se não fosse o terremoto, acho que esse acervo não estaria aqui, né? Pensando bem aqui. Exatamente, Mary, assim, você tem toda a razão. Acaba que foram assim, vicissitudes, coisas inesperadas, fizeram com que esse acervo viesse para cá. Antes até de eu falar disso, eu queria dar boa noite a todo mundo que está ouvindo a gente, dizer que eu estou muito feliz de estar aqui no seu canal, que é um canal que eu acompanho. E realmente, quando a gente contando agora os bastidores da nossa conversa para o público, né? Quando a Mary me chamou para live, eu falei, Mary, mas é um canal sobre Ex Libris, eu não estudei Ex Libris e tudo, não sei se eu dou conta, mas aí eu falei, não, aí a Mary falou, não, vamos falar da coleção, Ex Libris está dentro disso, né? E aí eu me senti mais à vontade para estar aqui, que é um trabalho esse do Diogo Barbosa Machado, que foi minha dissertação de mestrado. Então já tinha uns bons anos que eu não revisitava esse trabalho e que a oportunidade de estar aqui no canal me permitiu revisitar. Então, assim, agradeço e cumprimento, assim, vivamente você por esse canal, que é magnífico, que eu adoro assistir as lives também e aprender sobre os Ex Libris com vocês, né? Hoje vou falar um pouquinho, mas aí vocês vão me ajudar também para falar desse Ex Libris. Mas falando do Sim. terremoto, Mary tem toda a razão, assim, de certa maneira, essa coleção veio para cá. Eu diria até, Mary, a partir de duas vicissitudes, assim, duas coisas um pouco incontroláveis, que foi o terremoto de 1755, eu vou falar depois um pouquinho dele, mas também o fato da vinda da família real, né? Então, assim, eu acho que foram dois acontecimentos, um no século XVIII e um no século XIX, no início do XIX, que acabaram trazendo uma coisa meio inesperada, né? Que é essa coleção, junto com outras da Real Biblioteca da Real Biblioteca Portuguesa, terem vindo para o Rio de Janeiro e hoje é nossa, né? Hoje essa coleção é da Biblioteca Nacional e é uma coleção, um dos carros-chefes, eu diria, do começo dessa Biblioteca Nacional, né? Que nem tinha esse nome ainda. Então, você tem toda a razão, o terremoto foi fundamental para isso. É, foi o grande, acho, pivô, né, dessa coleção É. ter vindo, porque se não fosse, que para quem não sabe, terremoto seguido de incêndios, né, na cidade Foi. toda, que acabou destruindo a biblioteca, a Real Biblioteca, que existia, né, não estou falando, existia lá no, na cidade de Lisboa. Então isso se perdeu. Exatamente. É, então, eu não quero falar muito, porque sabe por que eu estou falando assim, estou dando uma admitida? É porque eu li a primeira parte, não consegui ler todo, porque eu não tive tempo mesmo, mas li essa dissertação dela, Colecionar, Escrever a História, né, a Memória do Imperador. Eu cheguei a ler a primeira parte, fiquei encantada. Fiz várias anotações. Já estou até querendo falar aqui, mas eu tenho que me conter, que senão aí eu não deixo você falar Imagina, fica à sua vontade. apresentação, mas eu vou pontuar algumas questões aqui, né? Pelo menos dessa primeira parte que eu li, pretendo ler o restante. Gente, não deixem de ler, né? Quer conhecer mais sobre Diogo Barbosa Machado, que faz parte dessa coleção maravilhosa na ABN. Tá o link na descrição, vai tá, já tá lá o link disponível, tá? Então, por favor, confira, confira, tá? Não é isso? Se não, se deixar, eu vou falando. Não, Mentira. o livro tá até aqui, ó, o livro que foi publicado Ah, pela esse é Fundação o Biblioteca Nacional, esse é o livro livro. físico, né? Que eu não sei se tem para vender na loja da BN, eu confesso que eu não sei, porque assim, foram impressos alguns exemplares, mas eu não sei a quantas anda isso. Mas ele Mas vou. tem PDF, está disponível no site da biblioteca, né? E Sim, aí, sim, sim. até na minha apresentação, no final tem um link, então, para quem quiser também dar uma olhada no livro, foi essa dissertação de mestrado. Eu posso contar um pouquinho, Mary, como é que eu cheguei no Diogo Barbosa Machado? Ou você quer fazer alguma pergunta antes? Não, não, pode fazer essa introdução. Você vai fazer essa introdução sem problema nenhum.
Ah, então tá bem. Aí você me corta também quando você achar que eu estiver falando demais, Mary. E se estiver travando muito, você me fala também. Duas faladeiras. Exatamente, eu vou direto. Não, eu gosto de contar essa história um pouco, porque, na verdade, assim, eu sou uma pessoa altamente devedora à Biblioteca Nacional. Assim, a Biblioteca Nacional é um lugar para mim que. Eu estou em Belo Horizonte e se eu pudesse transportar alguma coisa do Rio para Belo Horizonte, isso seria sem dúvida a Biblioteca Nacional. Assim. Mas eu tenho a minha formação toda no Rio de Janeiro, né? E eu fui aluna da UFRJ. E na época que eu era. Eu fiz história na UFRJ. E na época que eu era aluna de graduação do curso de história, foi uma época que o Pedro Correia do Lago foi presidente da Biblioteca Nacional. E eu lembro que houve uma série de projetos que abriram na biblioteca, uma contratação imensa de pesquisadores, né, de bolsistas de graduação, de mestrado, enfim. E aí eu fui, tentei a seleção, passei na seleção, que me deixou muito feliz. E era engraçado, porque um dos projetos-chefe dessa gestão do Pedro Correia do Lago, quem talvez esteja nos ouvindo que lembre disso muito melhor do que eu, viveu isso de outra forma, mas era a revista de história da Biblioteca Nacional, que era uma revista que era um barato, uma pena ter acabado e tal, era uma revista muito bacana. E todos os estagiários que entraram para a biblioteca queriam trabalhar na revista, queriam, era assim, era a menina dos olhos. E aí eu acabei caindo num projeto de um professor da UF, que é o Rodrigo Bente Monteiro, que depois se tornou meu co-orientador. A minha dissertação foi orientada por ele, pelo Manuel Salgado Guimarães, da UFRJ. Mas era o Rodrigo que tinha um projeto na biblioteca, junto com o Pedro Cardim, que é professor da Universidade Nova de Lisboa. E era um projeto com a coleção Barbosa Machado. Então eu me lembro da primeira vez do Rodrigo se reunindo comigo, a gente indo lá na iconografia, começamos os nossos trabalhos pela iconografia, e a gente foi descobrindo um pouco juntos, né? Eu, o Rodrigo, o outro estagiário, o Guido, depois entraram outros e outros estagiários, descobrindo a coleção. E eu fiquei assim apaixonada pela coleção Diogo Barbosa Machado. Eu achei principalmente a coleção de retratos, que eu vou falar dela daqui a pouquinho, era uma coleção assim lindíssima, lindíssima, né? E aí nós ficamos anos debruçados sobre essa coleção, catalogando cada imagem, cada folheto. E aí foi a partir disso que eu falei assim, não, eu quero fazer minha dissertação de mestrado sobre colecionismo, sobre essa coleção. Então foi assim que eu comecei, foi muito, tudo muito por acaso, né? Assim, eu não estudava isso propriamente, mas a paixão pela coleção e também o fato dessa coleção, de alguma maneira, se ligar a algumas questões que eu gosto de abordar como historiadora, me fizeram levar, assim, me encaminhar para o estudo dela, né? Então, Que bacana. foi um pouco por aí que eu cheguei à Biblioteca Nacional, que depois virou meu tema de doutorado também, e à coleção. Mas que Diga, ano Mary. que dissertação que você foi pro mestrado? Então, eu comecei na Biblioteca Nacional em 2004, entrei no mestrado, 2003 ou 2004? Entrei no mestrado em 2005 e defendi a dissertação em 2007. E aí essa Você dissertação ficou começou o mestrado. guardada. Eu comecei em 2005. Não entendi, desculpa. É que está travando. Você Travou, né? começou. Começou mestrado em que ano? 2005. 2005. Ele já faz bastante tempo, Isso. mais de 20 anos. Quase Vai. 20 anos. Exato. E aí, eu defendi em 2007, né? Sim. Então você residia aqui no Rio, né? Residia. Até 2013 eu morava aí. Depois que eu vim para cá, trabalhar no FMG, e aí vim para cá. Mas sou carioca e residi aí a boa parte da minha vida. Você me Ai, meu ouve, Deus. Mary? Eu Travou. acho que eu perdi alguma coisa aí. Não. Repete de novo, por favor, que eu não ouvi. Então, você é carioca? Sou exatamente, carioca. Tá certo. Mas então, foi assim história nesse primeiro
como é que fala? As primeiras famosas. E você deixou como resultado essa dissertação que virou livro, né? Pelo que a Silvia Fernandes Pereira, que trabalha lá, disse sim, sim, né? Então tem um livro lá, eu vou. Ah, Semana que ótimo, bom vem. saber. Vou comprar e vou mostrar para todo mundo no meu Instagram. Porque eu Ah, muito coloquei obrigada. como dica de leitura também, mas mesmo assim eu coloco lá. Então, mas aí a gente vai seguir com essa história. Vou mostrar os ex-libris, né? Você vai mostrar o ex-libris do Isso. Diogo Barbosa. É, só um comentário: esse ex-libris do Diogo Barbosa também tem na Biblioteca Pública do Paraná, porque lá eles têm um acervo de ex-libris do colecionador Elias Ambu, e também tem livro mais antigo dele. Ana Paula congelou, acho que de frio. É. Não, eu não sei se sou eu que estou congelando, se é você, se somos nós duas, mas eu tenho te escutado bem cortada, assim. É, você tô, escuto, mas aí de repente trava, dá uma travada. Não sei, eu acho que é internet. Mas vamos lá vamos conversando, né, com a sua apresentação. Acho que aí a gente já vai, né, tirando essa Tá ótimo. curiosidade das pessoas. Bom, Tá certo. agora é toda sua aí. Obrigada, Mary. Vou pedir para você pular o próximo slide, por favor. Para você ir para o próximo slide, perdão. Que é para falar um pouquinho do Diogo, né? E aí, Mary, se eu tiver, se a minha voz desaparecer, alguma coisa, você me avisa, tá? Pode me avisar Pode para. deixar, Tá bem. pode deixar. Ótimo, obrigada, viu? Bom, já que estamos falando da coleção do Diogo Barbosa Machado, eu queria justamente começar falando sobre quem é o Diogo Barbosa Machado, né? É, quem é esse colecionador e tal, que a gente tá aí tão entusiasticamente falando dele. Bom, o Diogo Barbosa Machado, ele nasceu em Lisboa, em 1682, então no finalzinho do século XVII, e ele viveu bastante tempo, ele viveu 90 anos, morrendo no final do século, né, no último, nas últimas dezenas aí do século XVIII, 1772. Então ele viveu bastante tempo. E o Diogo Barbosa Machado, ele era irmão de dois letrados, né, bem conhecidos, proeminentes, né, que eram o José Barbosa Machado e o Inácio Barbosa Machado. São nomes que talvez quem estude século XVIII tenha alguma familiaridade com eles. Porque o José Barbosa Machado, ele foi cronista da Casa de Bragança, que era uma espécie de um cargo, né, de alguém que cuja tarefa era escrever sobre a história da Casa de Bragança, né? E já o Inácio Barbosa Machado, ele tem uma vida que se atrela ao Brasil. Ele esteve no Brasil, ele foi ocupou um cargo de juiz de fora na Bahia, e ele foi inclusive membro de uma academia que uma professora da USP chamada Iris Cantor estudou belíssimamente, uma tese de doutorado muito interessante da Iris, que é a chamada Academia dos Renascidos, que é uma academia de 1759, que tinha um pouco a ideia de escrever a história da América Portuguesa, né? E por que que eu estou ressaltando isso? Porque é engraçado, porque parece que há uma conexão entre os três irmãos pelo interesse acerca do passado, o interesse da história. O José foi cronista da Casa de Bragança, o Inácio foi da Academia dos Renascidos, e também o Inácio e o Barbosa Machado foram membros de uma academia que surgiu em Portugal em 1720. Eu vou falar um pouquinho sobre ela. Pode parecer que eu estou fazendo algumas digressões, mas eu acho que isso tudo é interessante para pensar a livraria, o Ex Libris do Barbosa, que é a Academia Real da História Portuguesa, né? O Barbosa Machado, ele foi um homem da igreja, ele era alguém que tinha um cargo religioso, ele foi presbítero, depois ele foi abade da freguesia de Santo Adrião de Severo, no Bispado do Porto, mas ele era de fato um erudito, ele era um colecionador, né? Era isso que o Barbosa Machado era fortemente, né?
Então, ele era, além de um homem da igreja, além de um religioso, ele também era um homem das letras, né? E ele não era propriamente um grande erudito do reino. Ele, na verdade, era, a gente podia dizer, um erudito, um religioso ali, modesto, mas ele era muito bem relacionado, né? Ele era, relacionava-se, por exemplo, com o Marquês de Abrantes, que era um dos grandes do reino português naquela época. E aí, antes só de falar de duas obras do Barbosa Machado, porque ele tem duas obras muito conhecidas, que são as Memórias para a História de Portugal, que compreendem o governo del Rei Dom Sebastião, e a Biblioteca Lusitana. Mas eu acho que até para a gente entender um pouquinho essa produção do Barbosa Machado, é legal a gente entender o que que foi a Academia Real de História Portuguesa, que eu defendo um pouco na dissertação, que essa coleção do Barbosa Machado tem tudo a ver com os propósitos da Academia Real da História Portuguesa. Essa academia, ela é um acontecimento muito interessante na história de Portugal, muito interessante mesmo. E para quem tem interesse, ela foi estudada por uma pesquisadora portuguesa chamada Isabel Ferreira da Mota. Então, quem quiser, dá um Google, procura os artigos da Isabel, que são ótimos também, uma pesquisa, até onde eu conheço, das mais profundas sobre a Academia Real. E essa academia, ela foi criada em 1720. Oi. Qual o nome da pessoa que você falou agora? Isabel Ferreira da Mota. Tá? É Isabel professor, Ferreira tá da bom. Mota. Pode continuar. Tá certo. Obrigada, Mary. E aí, essa academia, ela é bastante interessante, assim, porque ela é uma experiência peculiar até dentro das academias que existiam na Europa nesse momento, porque ela foi uma academia exclusivamente de história, né, para escrever a história de Portugal e das possessões do Império Português, né, da Ásia, da África, da América. Porque nem todas as academias eram assim nesse momento. As academias europeias eram muito a espanhola, a francesa. Havia uma ligação um pouco entre a literatura, a história. E o que a Isabel mostra na tese dela é que essa academia era uma academia peculiar, era uma academia exclusiva para se escrever a história e para glorificar esse Império Português, né? Isso era uma coisa super importante. Então, ela foi uma academia que foi, na verdade, assim, um esforço muito grande de um erudito português chamado Manuel Caetano de Souza. Ganhou uma academia que teve não foi uma iniciativa propriamente da coroa, mas foi uma iniciativa que foi custodiada, foi reforçada pela coroa. A coroa apoiou essa iniciativa, né, a coroa portuguesa. E havia, portanto, uma forte relação entre essa Academia Real de História e o reinado do Dom João V, que era o rei no momento em que essa academia foi criada, né? Então, havia uma forte relação entre eles. E uma coisa interessante é que essa academia, quando foi formada, vários eruditos foram chamados para fazer parte dela. E um dos eruditos foi o Diogo Barbosa Machado, né? O que que essa academia trazia assim de novo? O que que ela fazia, né? O que que ela propunha, de certa forma? Ela propunha, primeiro, escrever essa história de Portugal, né, e do Império Português, só que fazendo isso a partir não propriamente da tradição, não propriamente daquilo que já se tinha falado sobre a história de Portugal, mas fazer isso a partir de documentos. Então, se hoje a gente pensa muitas vezes, né, que o historiador, quando vai escrever a história, ele precisa de documentos para escrever a história, as academias foram muito importantes para isso. Uma academia como a Academia Real de História Portuguesa foi muito importante nesse sentido, porque havia, por parte da academia, todo um esforço dos seus membros em recolher documentos, documentos, documentos sobre a história de Portugal e a história do Império Português. E não era só recolher os documentos, era classificar os documentos, verificar a autoria desses documentos, hierarquizar quais eram os documentos mais ou menos importantes, e também constituir arquivos, né? Tanto que é importante que o rei Dom João V, ele permitiu a todos os eruditos da Academia Real de História livre trânsito pelos arquivos portugueses. E ele, inclusive, fez uma espécie de um decreto, uma espécie não, um decreto, em 1721, preservando, né, um decreto que visava preservar os documentos e os restos arqueológicos
dos tempos dos fenícios, dos gregos, dos romanos, né, da presença árabe em Portugal. Então, foi, digamos assim, um momento da história portuguesa de uma, de um, de uma, de um, que a história recebeu, né, a história como um certo conhecimento, recebeu uma atenção especial da monarquia e desses eruditos. E o Diogo Barbosa Machado estava no meio disso tudo, né? Inclusive, as obras do Diogo Barbosa Machado são obras que buscam trabalhar a história de Portugal a partir desses documentos. Então, por exemplo, essa Memória para a História de Portugal, que compreende o governo do rei Dom Sebastião, de 1737, era uma obra que foi, que estava vinculada aos propósitos da Academia Real de História. E o que que o Diogo Barbosa Machado fez, né? Ele recolheu uma série de documentos sobre o período do Dom Sebastião, para que depois, por que que tem esse nome de Memórias para a História, né? Porque a ideia era recolher documentos para que depois a história fosse escrita. Então, as memórias eram aquele momento do recolhimento, de constituição de arquivos e de você disponibilizar esses documentos também, né? E ele também foi o autor de Biblioteca Lusitana, que é uma espécie de um catálogo, né, de escritores portugueses. Que ele vai falando um pouco da biografia desses escritores portugueses, né? E aí, bom, esse é Diogo Barbosa Machado. É um homem da igreja, é um homem da Academia Real de História, portanto, era um homem que estava muito sintonizado com os grandes do reino, com a monarquia, né? Com a elite, digamos assim, a elite aristocrática, digamos assim, do reino português nesse momento, né? E se você puder, por favor, passar o próximo slide, Mary. Ótimo, obrigada. E o Diogo Barbosa Machado foi ele mesmo um colecionador, né? Um colecionador de livros, um colecionador de documentos. E eu trouxe aí para vocês darem uma olhada, o catálogo da assim, dois trechinhos, né? Do catálogo da livraria do Diogo Barbosa Machado, que está na Biblioteca Nacional, na seção de manuscritos da Biblioteca Nacional. E esse catálogo, inclusive esse primeiro documento que está aí um pouquinho menor do que o outro, ele diz que esse catálogo foi feito pelas mãos do próprio Barbosa Machado, né? O que tinha essa livraria do Barbosa Machado? Era uma livraria que tinha para mais de cerca de 4 mil obras, em 5 mil e 700 volumes por aí, aproximadamente, né? E era uma livraria que tinha livros de teologia, que tinha livros de história, vidas de santo, né? As chamadas hagiografias, vidas de pessoas ilustres, livros de estampa. Então, assim, era uma livraria diversificada e que tinha muitos livros também relativos à história de Portugal, biografias também era um outro gênero que tinha nessa livraria do Diogo Barbosa Machado, né? Então, a livraria dele, né? Depois eu vou explicar isso um pouquinho melhor daqui a pouquinho, mas a livraria dele veio toda para o Brasil com a vinda da família real e ela se encontra na Biblioteca Nacional. Só que aí vem muito a importância, Mary, do Ex Libris, né? Que você tanto estuda e tão bem estuda. Porque essa é uma livraria que foi desmembrada. A gente tem notícias do catálogo, o catálogo descreve ali os livros, né, que tinham nessa livraria. Só que dentro da Biblioteca Nacional, às vezes você vai pedir um livro e aí você olha, está lá o Ex Libris do Barbosa Machado. Então você sabe que aquele livro fazia parte da coleção do Diogo Barbosa Machado, né? Eu me lembro uma vez que eu estava pesquisando uma outra coisa, pedi uma obra do século, acho que 16 ou 17, era uma obra sobre que tinha a ver com a questão da astronomia e tal. E aí, qual não foi a minha surpresa quando eu abri o livro, tinha pertencido ao Diogo Barbosa Machado. Acho que era um livro do Sacro Bosco, se eu não estou muito enganada. Então, a importância do Ex Libris, né? Inclusive, na próxima, no próprio, no próximo slide, Mary, tem aí o Ex Libris para a gente mostrar para o nosso público, né? Por enquanto, está me escutando bem, Mary? Estamos sim, está tudo certo. Ótimo, obrigada. Atrasa um pouquinho, mas dá para entender. Ah, então tá bem. Obrigada, viu?
Aliás, assim, eu tenho que agradecer a Mary por essa. Ela que me mostrou o Ex Libris do Diogo Barbosa Machado, e ela me indicou dois textos que foram importantes para eu ler um pouquinho sobre esse Ex Libris, são os textos da Rosângela von Held, da Andréa de Souza Pinheiro, que saíram nos anais o texto saiu nos anais da Biblioteca Nacional. E também um texto que saiu na revista Ibérica. Então, o que eu sei um pouco desse Ex Libris é em função desses dois textos, né? E o estudo da Rosângela e da Andréia e desse que saiu na revista Ibérica. O Diogo Barbosa Machado, ele tinha dois Ex Libris, como vocês estão vendo aí. Eu vou explicar por que que eu coloquei a imagem dele no meio. Depois eu explico para vocês. Mas tem esse da direita e esse da esquerda, né? E é interessante porque, de acordo com o texto da revista Ibérica, esses Ex Libris hoje eles são muito raros em Portugal, né? E por quê? Porque eles vieram, porque a livraria dele veio para o Brasil, né? Então, daí até eu ter dado esse título à live, né? De Ex Libris Viajante, né? A livraria dele veio para cá e o Ex Libris viajou, atravessou o Atlântico também. E hoje está na BN e a Mary trouxe a informação de que também no Paraná, né? E parece, até onde eu sei, que não foram encontradas chapas desses Ex Libris em Portugal. Então, ele tem uma certa raridade em Portugal, né? Até onde eu pude averiguar. Mary, você pode passar para o próximo slide, por favor? E aí, eu fiz um zoom nessas duas imagens, porque essas imagens trazem informações interessantes sobre o Ex Libris, né? Eles foram gravados em Lisboa, né, por um gravador chamado François Hareven. Eu não sei se é exatamente assim, se eu pronuncio bem o nome dele, mas que, pelo que eu averiguei, ele teria nascido no que hoje seria a Bélgica, e ele foi para Portugal no reinado do Dom João V. Então, que foi o reinado que o Barbosa Machado viveu. O Barbosa Machado, ele pegou o reinado de Dom João V e ainda pegou um pouco do reinado de Dom José, para quem ele vendeu a livraria dele. E é interessante porque a Rosângela von Held e a Andréa Pinheiro, elas indicam essas informações como peculiaridades do Ex Libris do Diogo Barbosa Machado, né? É um Ex Libris que apresenta o nome do gravador, impressor, né? A cidade, Lisboa, e o ano, 1730. Então, é interessante, né, como o próprio Ex Libris traz essa informação, e ele traz também as armas do Diogo Barbosa Machado, que são essas três nascentes aí, né, três crescentes, melhor dizendo, ladeadas pelos dois leões. E aí, reparem só nesse Ex Libris que tem. Vocês estão reparando que tem um chapéu e que cai desse chapéu eu não sei exatamente o nome que se dá a isso, mas pelo que eu pesquisei, são borlas que caem desse chapéu. E aí, volta para o slide anterior, Mary, por favor. Na própria imagem do Diogo Barbosa Machado, que está aí ao centro, tem esse mesmo chapéu com essas borlas caindo. E até onde eu averiguei, essas 12 borlas, né, que são seis de cada lado, elas remetem ao cargo de abade, à função de abade do Diogo Barbosa Machado. Então, é um Ex Libris que mostra o brasão do Diogo Barbosa Machado e mostra também essa sua, a sua ocupação como abade, né? Enfim, pode ser que alguém que esteja nos assistindo, ou a própria Mary, tenha mais elementos e outras informações. Diga, Mary. Inclusive, o David Fernandes, que é português, artista português, está falando que é um chapéu, mas é um galero, que eu acho que é muito usado em quem tem essa função religiosa, né? Como ele é, né? Então, aqui ele cita isso, que é um galero, galero. Obrigada pela informação. Eu não sabia o nome que se dava, mas o que eu vi é que refere-se
ao fato dele ter sido um abade. Pode ser que alguém que entenda dos símbolos do Ex Libris me corrija ou veja outra coisa que eu não vi. Porque, na verdade, é o que eu estava falando. Eu não cheguei a estudar o Ex Libris do Diogo. Mas me pareceram, assim, foram algumas informações que eu consegui recolher, né? É, tem muitos elementos da heráldica, inclusive aqui o Dei Fernando fala que o brasão são armas de Barbosa, né? Que é Barbosa, do Diogo Barbosa, né? Da família Barbosa. Certo. É, então Ah, que interessante. é classificado, acredito eu, né, como um ex-libris heráldico. Agora, esse livro também consta numa exposição, num catálogo da exposição da coleção Barbosa, de Barbosa Machado, né? É, que o ex-libris também tinha tamanho pequeno, tinha essas variações, né? Tamanho pequeno e grande, né? Então tinha Isso. outros modelos, eu nunca vi. Espero conhecer, né, em breve, né, esses ex-libris. Mas tem essa variação de tamanho também, tá? Só para É, deixar aqui. exatamente, exatamente. Se não me engano, a Rosângela e a Andréia também chegam a mencionar alguma coisa sobre isso no artigo delas, né? Que existia esses dois tamanhos esse de grande formato e um pequeno formato, né, dos ex-libris do Diogo, de fato. Aqui, o David Fernando também deixa aqui outro comentário interessante. Galera, é um chapéu eclesiástico. Aqui, vou até colocar aqui. Eclesiástico, o número de cor de bordas do galera, com a categoria do eclesiástico, né? Sim, exatamente. São seis de cada lado, no caso do Barbosa Machado, por isso que eu estou considerando 12 aí, né? Exatamente. Obrigada, Davi, pela informação. Ótima. A gente vai conhecendo um pouquinho mais do Ex Libris, né? E aí Sim. é interessante, porque, claro, vocês sabem disso muito melhor do que eu, né? O quanto esse Ex Libris ele é sinal de uma afirmação, de um pertencimento, né? Que particulariza uma livraria, uma determinada coleção. E aí, com isso, eu acabo entrando, então, né, para mostrar um pouco a coleção e a biblioteca do Diogo Barbosa Machado, né? A coleção do Diogo Barbosa Machado. Você pode. Isso mesmo, Mary, obrigada. Então, isso que é muito legal, assim, porque dentro dessa biblioteca do Barbosa Machado havia uma coleção que ele produziu, né? E os números dessa coleção são números bastante significativos, né? Eu vou falar um pouco dessa coleção para vocês, mas só para vocês terem uma ideia, era uma coleção que tinha mais de 2.000 imagens, mais de 3.000 folhetos divididos em 134 tomos. Mais de uma centena de mapas. Na dissertação, eu trabalhei mais com as imagens e com os folhetos. Os mapas, na verdade, eu passei muito rapidamente por eles, e para quem tem interesse nos mapas, eu aconselho os trabalhos da funcionária da Biblioteca Nacional, a Maria Dulce de Faria, que conhece os mapas do Diogo Barbosa Machado. E já Maria escreveu sobre isso também. Dulce, agora, antes de você iniciar, né, só para Sim. deixar claro aqui para as pessoas, que essa coleção dele na Biblioteca Nacional estão divididos, né, em três áreas, né, que é obras raras, iconografia e cartografia. Quer dizer, os mapas estariam em cartografia, os retratos em iconografia e opúsculo, a coleção de opúsculo, que eu queria também, depois que você falasse, né, mais sobre isso, Sim. no setor, na divisão de obras raras, correto? É isso mesmo? Correto. Exatamente, é isso mesmo. A É gente porque, tem notícias. só para entender, chegou Diga. a coleção e ele, de alguma maneira, nacional, eles dividiram, né, a coleção, quer dizer, de uma certa maneira, desmembraram, né? Não é isso? Exatamente. Exatamente. A coleção foi desmembrada. Eu não sei te dizer exatamente quando ela foi desmembrada, porque, na verdade, essa divisão da biblioteca nesses setores
Ela remete, eu sei que ao período do Ramis Galvão, final do 19, né? Mas e eu não consegui ter notícias de quando exatamente ela foi desmembrada. Mas hoje, de fato, essa coleção do Diogo Barbosa Machado, feita por ele, que é uma coleção que remete à história da monarquia portuguesa e do Império Português, ela está dividida nesses três setores. Sim, do Império Oi? Português, pode repetir. Você falou Ela, Império, claro, claro. assumiu a sua fala. Então, essa Remete ao coleção que remete ao Império e à história do Império Português está dividida nesses três setores: a iconografia, as obras raras e a cartografia. E alguns mapas que estavam dentro, eu vou explicar melhor isso agora quando eu for falar dos folhetos, mas às vezes algum mapa que estava dentro dos folhetos, a gente tem notícia de que eles foram tirados dali e levados para a cartografia também como uma forma de preservar, né? Agora, eu li também. Então, na verdade, assim. Desculpa, é que eu li também nessa questão dos mapas que Imagina. eles estavam, alguns, não sei se todos, estavam dobrados. Então, para ficar no setor de cartografia, eles tiveram que abrir o mapa, né? Os mapas para planificar, né? Eu acho que é isso, né? Planificar, deixar porque eles vão acabar, né? Se quebrando, né? Com o tempo, acredito eu. Então deixaram aberta. E isso é o que você cita, tá? Isso eu estou falando aqui do que eu li, Não, você correto? tá coberta de razão, é isso mesmo. É porque nos folhetos, os folhetos foram encadernados em volumes. E muitas vezes um folheto traz um mapa, e esse mapa você vai abrindo o mapa, né? O mapa de uma cidade, o mapa de algum lugar do império. E aí aquele mapa ficava dobrado ali, ele estava se perdendo, ele estava de fato numa situação muito delicada. Então, para preservar o documento, muitas vezes esse mapa foi removido e levado para a seção de cartografia. É aquela Sim. ideia mesmo de você preservar, né, essa Sim. documentação para que ela não se perca. E é claro, para o pesquisador, é lógico que às vezes eu estava lendo o documento e falava, mas cadê o mapa que está aqui? Né? Então você fala, meu Deus, tiraram o mapa originalmente daqui, mas faz todo sentido, claro, você tem que preservar a documentação, né? Mas perde o E sentido do conjunto, né? Perde o sentido do conjunto, exato, né? Do que ele estava pensando, exatamente. né? Do que ele estava pensando ali. Exatamente. E em vários momentos, esse sentido do conjunto foi sendo um pouco perdido. Mesmo no catálogo da coleção, por exemplo, o catálogo que foi feito desses folhetos, eles obedecem uma ordem diferente da ordem que o Diogo Barbosa Machado pensou para os tomos que ele encadernou. Então é engraçado, porque você tem a ordem do Barbosa Machado e você tem uma ordem que é a ordem que depois a bibliotecária responsável pelo catálogo fez para o catálogo, né? Então tem lógicas diferentes perpassando essa coleção. Então é uma coleção que. O que aconteceu também com esse catálogo quando foi elaborado o catálogo da organização desses opúsculos, né? Que foi até a Exatamente. área Rosemary Roches. Eu vou até contar essa curiosidade Exatamente. aqui que você cita, tá? No seu livro, né? Achei super interessante. Eu acho essas coisas interessantes, é bom citar. Que quando ela estava em licença maternidade, né, lá na BN, ela levou alguns volumes, olha só, levou alguns volumes para trabalhar em casa, para não interromper o trabalho, para dar continuidade, porque não tinha essa questão de segurança como hoje, né, que eu acho que ela deu essa continuidade e acabou que ficado nos anais, né, da de 72 da BN. Acabou interferindo também justamente na ordem, né, que o Diogo Barbosa tinha anteriormente, ela acabou
quando acho que mudou para cronológico, né? Enganado, se estou enganada. Exatamente, é isso mesmo, Mary. Primeiro é isso, são práticas que se faziam na Biblioteca Nacional, que hoje você fala assim, mas como isso era possível, né? Como é que você vai levar essa documentação para casa? É uma história absolutamente, para a gente, curiosa, no mínimo, né? Não sei se é por é Imagina! confiança, né? E o trabalho não foi interrompido, quer dizer, aconteceu É. mesmo. Achei assim bem curioso isso. É muito curioso, muito curioso. Mas, Muito. e por outro lado, assim, tem essa questão que você estava falando da organização da coleção. Porque como é que essa coleção organizava? Só para o público entender, a diferença, inclusive, do próprio catálogo de manuscritos, e se refere sobretudo aos folhetos, perdão, os catálogos dos folhetos, para a organização da coleção. Primeiro assim, a coleção ela tem os retratos, ela tem os folhetos ou opúsculos, eu estou usando como sinônimos, e ela tem os mapas, né? Eu vou falar dos folhetos e dos retratos, que é o que eu conheço. Nos retratos, essa coleção ela foi identificada como tendo 8 volumes, o que também é um pouco discutível, porque no catálogo que os Barbosa Machado fez, ele indicava 6 volumes. Depois, mais tarde, os bibliotecários do século XIX encontraram 2 volumes que estão listados no catálogo do Barbosa Machado, mas estão listados em uma outra parte do catálogo, como se não fizesse parte da mesma coleção. E os bibliotecários do século XIX juntaram tudo e disseram: essa coleção de retratos tem 8 volumes. E esses 2 últimos volumes, eles são até diferentes, porque olha só, os 2 primeiros volumes, eles trazem retratos dos reis, das rainhas e dos príncipes de Portugal. O volume 3 traz retrato dos santos, dos prelados portugueses, dos homens da igreja, dos religiosos. O volume 4, todos portugueses, né? O volume 4 trata dos homens das letras, das ciências, das artes. Era um pouco aquela ideia, Mary, de fazer, de mostrar quem eram que tinha contribuído para as glórias de Portugal. Então, era um pouco aquela ideia de tirar as pessoas do esquecimento, né? Então, pessoas que contribuíram para a glória de Portugal. Para começar, a monarquia, os reis, as rainhas, os príncipes. Depois, os vassalos, os súditos, né? Então, os santos, os homens de letras, das ciências, das artes. E é muito engraçado. O Diogo Barbosa Machado coloca uma imagem dele ali, não no livro dos homens da igreja, mas no livro referente aos homens de letras e ciências, né? Ele se coloca ali, é muito engraçado. Os Aí, intelectuais, né? Os intelectuais da exato, época. perfeito, é isso mesmo. E aí ele reserva 2 volumes para os homens que lutaram na guerra, para os homens que foram funcionários da coroa, então o que ele chama de varões insignes de campanha e gabinete. E esses 2 últimos volumes dos retratos, eles são meio uma miscelânea. Eles trazem tanto assim filósofos da Grécia Antiga, imagens, né, de filósofos da Grécia Antiga, do cardeal de Richelieu, de um rei da França. Então assim, esses 2 últimos não se referem à história de Portugal, se referem à história da Europa, né? E parece, até uma bibliotecária até brincava que parecia um álbum de figurinhas, de fato, porque ele vai cronologicamente Vai seguindo, colando. colando, né? E eu vou mostrar daqui a pouquinho para vocês o Não, capricho e ele, eu achei como interessante ele porque coloca essas imagens. tinha livros repetidos, ele cortava e colava e fazia, como é, né? Não é isso? Ele fazia uma Exato, outra história ali. exatamente. Que coisa É interessante. muito interessante, porque ele pegava. Onde é que ele conseguia essas imagens, né? Que é uma pergunta que a gente vai fazer. Mas como é que ele conseguia esse material? Porque ele tinha Eu vi relação. Ele algumas. tinha esse, como é que fala, círculo, né? De amizades aí Exato. que ele acabava colocando. Exatamente, essa rede. Exatamente, era uma rede da qual ele fazia parte. E aí eu vi algumas cartas do Diogo Barbosa Machado em que ele escrevia e pedia: olha,
É, vê se você consegue esse opúsculo, esse folheto para mim. Então, ele escrevia para os amigos. É, esse exemplar. É, mas ele também, ele aproveitava os livros que ele tinha repetido e cortava a imagem de alguns livros para colar nos álbuns dele. Quem detectou isso foram alguns bibliotecários do 19, da biblioteca, que trabalharam na Biblioteca Nacional do 19, que eles perceberam isso, que havia imagens que estavam recortadas de algum livro, que inclusive você consegue perceber pelo verso da imagem que tinha coisa escrita ali. E ele recortava sem pudores, digamos assim, né? Sem pudor nenhum. Sem pudor nenhum, e tacava no livro dele, né? Então, os retratos são dessa forma. Eu não sei se a gente pode voltar para os slides, só para mostrar para vocês a divisão dos opúsculos, dos folhetos, porque essa é a divisão dos retratos que eu contei para vocês. No próximo slide, Mary, a gente tem a divisão dos folhetos. Aí, os folhetos são muitos, eles estão divididos em vários tomos, que são 136, se eu não estou enganada. E são Nossa. folhetos que obedecem mais ou menos a mesma ordem do. Como assim a mesma ordem? Deixa eu me corrigir, que não é bem isso. Tem livros desses folhetos, que são livros enormes, encadernados, são vários folhetos encadernados juntos dentro de um livro. Vários que são referentes à monarquia e vários que são referentes ao que a gente pode chamar dos súditos, dos varões, né? Então, ele perpassa a vida da monarquia desde o nascimento do rei até a morte daquele rei. Então, os reis nascem, eles casam, eles vão, eles patrocinam guerras, tudo que está referente à vida dos reis, das rainhas, ele vai, organizando por essa hierarquia e ele vai organizando também por tipo de texto. Então, você tem, por exemplo, deixa eu pegar aqui os aplausos, os genetilíacos, as entradas, epitalâmios. Epitalâmios eram textos referentes aos casamentos dos reis, notícias militares. Se você andar mais um pouquinho, Mary, no próximo slide, a gente tem os elogios, né? Os elogios aos duques, mas também aos reis, elogios fúnebres, porque o momento da morte era muito importante para você dizer o quanto aquela pessoa foi importante para a história de Portugal, do reino português, né? E tinha também os sermões, que a gente pode ver no próximo slide. Então, sermões de aclamação de Dom João IV, sermões do nascimento dos príncipes de Portugal, sermões de Exéquias, dos eclesiásticos portugueses, né? E tinha, por fim, no próximo slide, os vilancicos, né, que são poemas também que eram que estavam ligados a algumas festas, algumas comemorações. Então, vilancicos da festa de Natal cantados na Capela Real. Então, ele vai juntando todos esses folhetos, amealhando esses folhetos, e ele vai num trabalho paciente de constituir vários volumes, obedecendo a uma ordem, que é uma ordem social, então tudo que é referente aos reis, rainhas, príncipes está junto, e o que é referente aos vassalos está separado. Uma ordem cronológica, porque esses folhetos são organizados numa cronologia. Então, Dom João IV, Dom Pedro, Dom João V, Dom José I, né? E tem uma ordem também que é uma ordem meio geográfica. Porque, por exemplo, as notícias das Américas estão todas juntas. As notícias de África, tudo junto. As notícias das Índias, tudo junto. Então, ele tem uma organização toda própria aí, né? E é muito interessante, assim, né? Como ele vai conseguindo isso a partir dos pedidos deles aos colegas, às redes onde ele está inserido, e recortando recortando os volumes que ele tem, né? Vamos andar só mais um pouquinho, Mary. Eu queria só mostrar
esse mapa maravilhoso. Eu não vou falar muito da coleção de mapas, porque realmente eu não estudei. Então, procurem os trabalhos da Dulce, da Maria Dulce de Faria. Mas esse era um dos mapas que fazia parte do volume Mapas do Reino de Portugal e Suas Conquistas, né? Que eu acho um mapa belíssimo também. E eu queria mostrar o trabalho de montagem do Diogo Barbosa Machado. Você pode ir para o próximo slide, por favor, Mary? O trabalho que ele faz na coleção. Porque esse trabalho eu acho fascinante. Assim. Eu escolhi algumas imagens para mostrar para vocês das composições, porque o Diogo Barbosa Machado ele fazia verdadeiras composições, principalmente nos livros, nos retratos dele, né? Essa aí, por exemplo, é uma imagem do infante Dom Henrique, né, que é uma das figuras emblemáticas da expansão portuguesa. E ele está aí, né, vestido com armadura, lança, ao fundo a gente vê a cidade de Ceuta. E ele pegava essa imagem que ele recortou de algum lugar e colocava embaixo um poema, que muitas vezes a gente não consegue identificar de onde ele tirou. Mas ele fazia essas composições entre a imagem e o poema. Na próxima imagem, Mary, do outro slide, essa aqui eu acho muito, muito emblemática do que o Diogo Barbosa Machado fazia. Ele pega aqui uma imagem do Camões, que é uma das figuras de maior destaque da coleção, porque uma das coisas que ele faz na coleção é um pouco definir quem é que deve ou não ser lembrado como os grandes de Portugal. A coleção, eu entendo um pouco, uma espécie de um panteão mesmo, português, sabe? Dos prelados portugueses, dos autores portugueses, enfim, é um panteão, de certa forma. E uma das figuras que mais aparece nesse panteão é Camões, né? O grande escritor português. Reparem que você tem aí a imagem do Camões que foi recortada, né? Essa imagem que tem ele dentro de um oval. E essa moldura é uma moldura que o Diogo Barbosa Machado colocou. Ele colocou a imagem em cima de uma moldura que ele pegava de outro lugar. Então, ele pegava a moldura de um lado, pegava a imagem do outro, recortava, às vezes num trabalho super minucioso. Eu, inicialmente, naquele momento, né, às vezes a gente olhava e não conseguia definir que era uma montagem. Aí depois reparava: não, peraí, tem alguma coisa que não está estranho aqui. Aí a gente começou a perceber que havia uma montagem com essas molduras do Barbosa Machado, né? E aí está aí Camões. Ah. Inclusive, né, parece que, não sei se foi no restauração, restauração desse material. Um buraco, né? Na hora que descolava para restaurar, aí depois que restauraram, colocava nesse de novo nesse quadrado, né? Deve ser, nesse caso, Exatamente. cultura, né? Então ele recortava mesmo, sem pena, sem. Recortava. É outra prática que você fica pensando, gente, mas como? Mas é verdade, assim, ele recortava de fato e ia montando essas composições dele, né? Repare que aqui ficou um pouco cortado, mas embaixo da imagem tem também um verso de um poema que aqui acabou cortando. Mas era isso, ele compunha a imagem com a moldura, com o poema, né? Na próxima isso fica mais claro. Quer ver, Mary? Vai para a próxima, por favor. Essa montagem com o poema, novamente. Essa é do famosíssimo Padre Antônio Vieira. E aí, de novo, uma imagem do Padre Antônio Vieira, né, falando aos chamados gentios, aos indígenas. E embaixo um poema. Às vezes o poema está em português, às vezes o poema está em latim, mas muitos deles traziam um poema. O Padre Antônio Vieira também é uma figura muito recorrente na coleção. Então, assim, tem algumas figuras que são muito recorrentes. Por exemplo, o rei Dom João V, que era o rei do momento em que o Barbosa Machado estava ali fazendo a coleção dele. E esse é o Dom Sebastião, que é a próxima imagem, inclusive, é uma imagem do Dom Sebastião. Eu adoro essas duas imagens, né? Porque a primeira é uma árvore genealógica, né? Que vai
do rei Dom Manuel e vai culminando no rei Dom Sebastião. Lembrando que o Barbosa Machado, a função dele na Academia Real de História, como eu disse, era escrever as memórias de Dom Sebastião. Então, Dom Sebastião era uma figura que ele teve que estudar, reunir documentos, né? E eu acho essa imagem da árvore genealógica muito curiosa, muito interessante. E do outro lado, mais uma típica composição do Barbosa Machado. A imagem do Dom Sebastião, a moldura, né, emoldurando a imagem, e o poema, algum poema, né, alguma inscrição sobre Dom Sebastião. E essa imagem, os bibliotecários que fizeram o catálogo no século XIX descobriram que ele retirou essa imagem da obra do Dom Antônio de Souza de Macedo, Lusitânia Liberata. Né? Então, essa imagem eles conseguiram perceber de onde o Diogo Barbosa Machado tirou. O que é interessantíssimo, né? Assim, é um trabalho que o Diogo Barbosa Machado fez, que depois os bibliotecários do século XIX, que, né, fizeram a restauração da coleção, vou falar disso daqui a pouquinho, tiveram que seguir as pistas do Barbosa Machado para entender como é que ele tinha feito uma coleção como essa, né? E só para no próximo Deu um slide, pensamento Mary, nos dois. dele, né? O pensamento de colecionador, né? Perfeitamente, é isso mesmo, né? Assim, entender o que se passava um pouco na cabeça do Barbosa Machado e como ele conseguia fazer essa coleção. E eu queria mostrar nos dois próximos slides que as mulheres também estavam representadas na coleção do Barbosa Machado, né? Então, se você puder passar para mim, Mary, isso. As rainhas, as princesas, né? As santas portuguesas, elas também estavam muito representadas na coleção. Então, essa, por exemplo, é uma imagem da rainha Isabel de Bourbon, a filha do Henrique IV, né? E ela foi esposa do rei Felipe IV de Espanha no momento em que Portugal estava sendo governado pelos reis de Espanha, né? Um momento que a gente conhece como União Ibérica. E a próxima imagem, que eu acho uma imagem muito bonita, por sinal, é a imagem da filha do Dom João IV, a Catarina de Bragança, que foi casada com Carlos II e ela se tornou, portanto, rainha da Grã-Bretanha. Então, as mulheres também estão representadas, né, na coleção do Barbosa Machado. E há volumes também, porque veja, eu estou falando aqui mais mostrando, inclusive, coisas que remetem muito à monarquia portuguesa, né? E aos seus letrados também, né? Aos letrados portugueses, como é o caso do Camões, do padre Antônio Vieira. Mas há livros, né? Tanto de folhetos quanto de imagens, que são livros que se referem ao Império Português, à América, à África. Os folhetos sobre África, eles são fantásticos do ponto de vista visual. Então, no próximo slide, por favor, Mary, eu trouxe essas duas imagens também que estão dentro de um folheto, que é um folheto bastante conhecido de quem estuda a África, essa relação do Reino do Congo. Que está dentro de um volume chamado Notícias Históricas e Militares de África, do ano de 1591 a 1763, que ele é um folheto assim, ricamente ilustrado. Então, que fala um pouco dos costumes, né, na África, e eu acho interessante que botam esse cavalo, acho que uma tentativa de mostrar uma zebra, né, um cavalo listrado, de certa forma. E mostra, por exemplo, eu acho que aqui talvez dê para ver um pouco o que a gente estava falando, Mary, que você tem a folha do livro e essas imagens estão dobradas. Então você tem que abrir a imagem para a gente poder vê-la, como um todo, né? Essas imagens, pelo menos até o momento que eu estudei essa coleção, elas estavam dobradinhas dentro do volume. Né? Pode ser que em algum momento elas sejam retiradas de lá. Né? Eu não sei exatamente como é que é a política da BN hoje para proteção desse tipo, preservação desse tipo de material, mas elas estavam dobradinhas dentro do volume. Né? E aí eu queria só mostrar no próximo slide, eu já estou caminhando quase para o fim, tá? Mas eu acho muito interessante a gente pensar como é que o Barbosa Machado via a coleção dele, né? Porque o Barbosa Machado, no catálogo,
ele descreve a própria, ele coloca lá, né, todos os volumes da sua livraria, e ele tem um momento do catálogo em que ele descreve a sua coleção, os volumes da sua coleção. E ele fala assim da coleção, né? Ele falando da sua própria coleção, o que eu acho maravilhoso, coleção singular e de suma estimação, que consta de sucessos pertencentes à história de Portugal, formada de vários livros de prosa e verso da dita história, e reduzida a folhas em volumes divididos nas classes seguintes. Aí ele passa a detalhar quais são as classes. E mais adiante ele fala: essa coleção, que consta de 6 volumes, ele se refere aí à coleção de retratos, é de suma estimação pela raridade de muitos retratos e estarem, a maior parte deles, metidos em tarjas primorosas que lhe aumentam muito as figuras que representam. Ou seja, é alguém que sabe vender o peixe dele, né? Ele fala bem da sua própria coleção, dizendo. Há uma crítica em cima dessas tarjas, né? Que Exato. a questão da Eu. estética não tinha um bom gosto. Eu não vi, Exatamente. nenhuma foto dessa, então fiquei curiosa para ver como é que é. Mas, se não me engano, realmente Galvão, né, comentou que ele não tinha nenhum gosto É. de estética. Quer ver? Vai para o próximo slide que eu trouxe, o que que o Ramiz Galvão falou dele. É, para o público que está nos assistindo, é o seguinte: eu vou contar agora a história da coleção no Brasil. Mas só antes de chegar lá, essa coleção, ela foi. O Barbosa Machado, ele foi estudado por um bibliotecário da Biblioteca Nacional, diretor da Biblioteca Nacional, que foi o Ramiz Galvão. E o Ramiz Galvão, quando ele se deparou com aquelas imagens que eu mostrei para vocês, que é a imagem colada naquelas tarjas, o Ramiz Galvão, o Barbosa Machado falou que aquelas tarjas eram primorosas, né? A gente acabou de ler. Que maravilha! Aumentam as imagens, deixam as imagens mais bonitas. Só que, na percepção do Ramiz Galvão, ele achava aquilo de um mau gosto tremendo. Aí eu vou só ler o que o Ramiz Galvão escreveu num texto que tem nos anais da Biblioteca Nacional, no volume 1 dos anais da Biblioteca Nacional, sobre o Diogo Barbosa Machado. Ele dizia assim: que o Barbosa Machado foi um coletor inteligentíssimo e, ao que parece, um grande conhecedor de livros. Mas o senso artístico e o gosto, o amor do belo, esse faltava à sua organização e não fizera nunca o seu cuidado. Como dizer um iconófilo que um soberbo retrato de Edelinck, de Nanteville ou de Wostermann ganha merecimento dentro de uma comuníssima tarja de Bonnard? Uma daquelas tarjas que eu mostrei para vocês, ele está falando dessas tarjas que o Diogo Barbosa Machado colocava lá. Como é que você bota um retrato tão bonito daqueles numa tarja tão comum? Haverá consórcio mais absurdo aos olhos de um amador da arte do que o de uma gravura primitiva de Portugal com a arte de G. Audran em seu apogeu e glória? Não há como negar. Uma união híbrida, ofensiva, quase se poderia dizer repugnante, de retratos e de molduras de escolas das mais opostas, de gravadores os mais distanciados na escala do merecimento e da idade, e os nossos olhos de demonstração viva de que ao ilustre bibliófilo eram completamente alheias às noções intuitivas do belo. Acho que é uma maneira elegante que o Barbosa Machado arrumou, que o Ramiz Galvão arrumou de dizer que o Barbosa Machado era assim, em termos estéticos, deixava muito a desejar, né? Que ele fala, como é que ele faz umas montagens dessa, uma coisa horrorosa? Mas que para o Barbosa Machado ele estava fazendo uma coisa sensacional, uma montagem que valorizava a própria imagem, né? Mas, E aí, diga, Mary. Ana Paula, mas de repente, questão da época, período, onde ele vivia, de repente aquilo era moda naquela época, não? Olha, pode ser, ou era pelo menos um diferencial da coleção. Eu acho que Ou para ele isso, era isso, assim. É um ou isso. diferencial. Até porque, Mary, a tua pergunta é interessante, porque ele não fazia isso com todas as imagens. Eram algumas imagens que ele colocava dentro daquelas molduras, daquelas tarjas. Ou seja, isso nos leva a crer que tinha uma escolha, né? Assim, ele queria valorizar mais umas do que outras, de certa forma, né? Mas para o século XIX, para o Ramiz Galvão,
aquilo ali era o que tinha de mau gosto em estado bruto, né? Era o que o Barbosa Machado estava fazendo. Mas apesar disso, o Ramis Galvão dizia que, olha, foi um grande colecionador. E de fato foi, né? Assim, foi um grande Foi. colecionador de imagens, de documentos. Documento que, veja, ele nesses folhetos, esses opúsculos, muitos eram jornais que tinham uma vida curta. E ele guardava isso. E se algumas coisas também chegaram até nós hoje, isso tem a ver com o trabalho de coleção do Barbosa Machado, assim. Muitos dos documentos que ele coletou eram documentos efêmeros, né, como poderíamos dizer, assim, documentos que você lê e aquilo não se guardava tanto. Alguns sim, alguns são, não são efêmeros, mas alguns eram. Então ele ia guardando isso, de certa maneira. Hoje a gente tem acesso também a esses documentos, né? E aí, Mary, eu queria justamente caminhar agora para o final mesmo, para contar para as pessoas que estão nos ouvindo como é que essa coleção chegou aqui. A gente já falou um pouquinho disso no início, né? Essa coleção, a vinda dela para o Brasil acabou tendo muitos personagens coadjuvantes depois que ela veio para vir para cá e depois quando ela já esteve no Brasil. Aí eu coloquei as imagens de alguns desses personagens coadjuvantes, né? Com o terremoto de 1755, que foi um terremoto assim que fez história mesmo em Portugal, né? Um terremoto de Lisboa que inundou a cidade. Depois também a esse terremoto se seguiram muitos incêndios também. Muitas livrarias de Lisboa foram destruídas, inclusive a Livraria do Rei, né? A Biblioteca Real. E foi necessário, portanto, que o rei Dom José iniciasse um trabalho de construção de uma nova biblioteca. E nesse trabalho de construção de uma nova biblioteca, o rei comprou né, muitas livrarias e coleções particulares, dentre as quais a do Diogo Barbosa Machado. A negociação com Dom José foi feita por um outro colecionador, que era o Frei Manuel do Cenáculo Vilas Boas, que eu coloquei uma imagem dele aí, é esse que está com uma roupa mais preta, com uma cruz, né, mais acima, aí em cima. E foi o Frei Manuel do Cenáculo que foi o mediador entre o Barbosa Machado e a coroa. E ele conseguiu, inclusive, assegurar ao Barbosa Machado uma pensão vitalícia por conta dele ter entregado a sua biblioteca para a coroa portuguesa, né? E aí foi um momento de reconstrução dessa biblioteca real. Com a invasão francesa, dos exércitos franceses, né, no começo do século XIX, em Portugal, e a vinda da família real para o Brasil, a coleção real, a Biblioteca Real veio também, né, com Dom João VI, um pouquinho depois, mas veio, e aí se alojou no prédio da Ordem Terceira do Carmo, e essa biblioteca, como a gente é uma história que a gente já está cansado de saber, né, mas essa Biblioteca Real é o início da nossa Biblioteca Nacional, né, a nossa biblioteca pública. E essa coleção, então, se tornou uma das coleções da nossa Biblioteca Nacional. E é muito interessante porque depois, no doutorado, eu vim a estudar o Ramis Galvão, que foi o diretor da Biblioteca Nacional. E o Ramis Galvão, quando ele foi diretor da Biblioteca Nacional, ele criou os Anais da Biblioteca Nacional, e nos primeiros volumes dos Anais da Biblioteca Nacional, esses primeiros volumes são dedicados às grandes coleções da biblioteca. E qual a grande coleção que está lá como um tema de um dos volumes? A coleção Diogo Barbosa Machado. Então, o Ramis Galvão, ele também é que é esse que aparece abaixo do Frei Manuel do Cenáculo. Ele foi alguém que foi um estudioso do próprio trabalho do Barbosa Machado, né? Ele fez uma espécie de uma história da coleção, ou de uma história da vida desse abade, que está publicada no primeiro volume dos Anais da Biblioteca. E aí é muito interessante porque mais para o final do século XIX, na verdade, em 1882, 83, a coleção passou por um processo de restauro, a coleção de retratos passou por um processo de restauro
E aí eu devo, assim, a Mônica Carneiro, da iconografia, ter me mostrado, na ocasião que eu estava estudando, a Mônica, queridíssima, ela me mostrou os relatórios desses restauradores que restauraram esses volumes dos retratos do Diogo Barbosa Machado. E quem era o chefe de seção da iconografia nesse momento? Era o Zeferino Brum, que está aí, essa imagem mais abaixo à direita, né? O Zeferino de Menezes Brum e um funcionário, um tal de senhor Montenegro, né, que a gente vai conhecendo, inclusive, esses funcionários da BN, eles fizeram esse trabalho de desmontar a coleção todinha, lavar as imagens, remontar a coleção. E nesse trabalho de montar e remontar, eles pegaram esses dois volumes que estavam à parte e fizeram com que esses volumes fizessem parte da coleção de retratos do Barbosa Machado. Então é engraçado porque assim a coleção foi meio que atualizada nessa restauração, né? Inclusive dessa vinda para o Brasil teve imagens que se perderam, folhetos que se perderam, teve imagem que foi colocada depois. A gente sabe que tem imagens que não foi o Barbosa Machado que selecionou, mas foi mais tarde, não se sabe quem atualizou o álbum de figurinhas do Barbosa Machado, né? Então é muito engraçado assim. Porque houve uma atualização da coleção, né? E houve esse processo de restauro. O próximo slide, Mary, diga. Mas muita coisa também deve ter se perdido também nessas mudanças também, né, de prédios, né? Eu acredito que sim, eu acredito que sim. Tem uma imagem, inclusive, do próprio Inácio Barbosa Machado, o irmão do Diogo, né? Que deveria estar na coleção e parece que não está. É uma imagem que foi retirada. Não se sabe exatamente por quem, como, mas está lá um buraco, digamos assim, né? E aí é muito interessante, porque pode, eu vou ler só uma partezinha para não ficar muito cansativo. Mas era nessa primeira citação que está aí, os funcionários, o Zeferino Brum, quando escreve o texto dele para o catálogo dos retratos, que foi produzido no século XIX, ele fala que a coleção estava num estado de deterioração terrível, e ele vai dizendo como é que eles fizeram, né? O papel foi previamente molhado, aí principiou-se por desmanchar os volumes, descolar cada imagem, depois elas foram coladas novamente. Então, olha o trabalho de restauração dessa coleção que eu acho fascinante, né? E eles fizeram uma espécie de um passe-partout, né? De maneira que a imagem colada não fica alta na folha, né? Assim, ela fica no próprio volume da própria folha, né? E a citação ao lado é justamente do falando da incorporação dos volumes 7 e 8 do retrato aos outros seis volumes, que foi um trabalho que não foi do Diogo Barbosa Machado, mas foi um trabalho dos bibliotecários. Eles atualizaram a coleção. Então, ele fala justamente assim, que esses volumes não tinham folha de rosto. Eles criaram a folha de rosto desses dois volumes baseado nas folhas de rosto dos volumes anteriores. Ou seja, é um trabalho que hoje talvez a gente entendesse como uma falsificação, mas que não era entendido na época, né? Então é muito engraçado que ele fala: olha, ficou tão perfeito, que ninguém vai notar a diferença. É ótimo isso, né? Assim, é um trabalho que hoje a gente fala: peraí, o trabalho de restaurador não é isso exatamente, né? E aí, o Mary, só para fechar mesmo, eu queria justamente fechar retomando a questão do Ex Libris, né? Que é essa coleção hoje está dispersa, e a coleção de livros, enfim, e é isso, né? A gente descobre muitas vezes que um livro fez parte da coleção do Diogo pelo Ex Libris dele, né? E para quem se interessar, tá aí o meu trabalho, que foi a tese de doutorado, né, que eu conto isso que eu contei aqui para vocês e mais algumas outras coisas sobre a coleção, e que eu tive a alegria de ter sido publicado pela Biblioteca Nacional em 2017. Então, é um trabalho de 2007, mas foi publicado 10 anos depois, em 2017.
E ele está disponível gratuitamente em PDF para quem tiver interesse em conhecer um pouco mais a coleção do Diogo Barbosa Machado, né? Desculpa, Mary, eu acho que eu falei demais, mas enfim, fica à vontade aí. E vamos complementar, e está à venda também na Biblioteca Nacional, na lojinha da Biblioteca Nacional, né? O livro. Ótimo, isso. Para quem, eu pelo menos, gosto muito mais do livro físico, né? Eu acho muito mais gostoso de ler, mas para Ah, quem tem com para certeza, todos os gostos. comparação. E aí, o seu contato para quem quiser. Ah, Exato, Ana Paula. exatamente. Então. Ana Paula, olha só, deixa o Luiz Felipe Stelli, que é colecionador de ex-libris, pesquisador também, ele até comenta aqui, ó, no século XVIII, no estilo barroco, ao menos na música, o importante era individualidade, a expressão própria. Assim, talvez Diogo Machado tinha um bom gosto, suas montagens de retrato e moldura. Isso é a colocação do comentário, né, do Isso. Luiz Eu Felipe. concordo com a visão do Luiz Felipe. Eu acho que a gente pode entender um pouco esse esforço dele, dessas montagens, pensando numa individualização mesmo da sua própria coleção, né? Que era um pouco diferente, inclusive, assim, tem alguns estudos sobre coleções de Portugal, em Portugal nesse momento, e são estudos que se focam muito em coleções de história natural, coleções minerais, coleções de medalhas. E o interesse do Barbosa Machado era o interesse pelas estampas, pelos retratos, pelos folhetos, pelos mapas. Era um interesse um outro. Então, acho que isso tem tudo a ver com o que o Luiz Felipe falou, com certeza. Que bacana. E aqui você até colocou também, mas não comentou assim brevemente, né, a questão da Academia Real, né, Academia Real de História Isso. Portuguesa, que você cita também nesse livro aí, que o pensamento deles era reter a efemeridade das coisas, perpetuar a memória, tirar os heróis do esquecimento, trazê-los novamente à vida. E agora, no século XXI, a gente está aqui, né, falando É. dele, né, dessa coleção dele. Quer dizer, essa ação que ele fez no passado, né, então acabou perpetuando, né, essa memória e trazendo de novo aqui, né, nessa live. Né? E eu agradeço muito, né? Exatamente. Né? E não só também a questão dos ex-libris também, né? Porque é o que é falado aqui nas lives do meu canal também. É importante ressaltar também o ex-libris dele, porque você até mesmo citou que, se não fosse o ex-libris dele, muitas das vezes a coleção, os livros passariam ali, né? Exatamente, exatamente. Então, acho que essa questão dos ex-libris, para quem vai pesquisar a coleção Barbosa Machado, é fundamental, né? A livraria do Barbosa Machado, eu diria. E eu acho que é isso, assim, acho que uma das coisas mais legais dessa coleção é como a gente vê que uma livraria e uma coleção, ela sobrevive ao seu próprio artífice, né? Porque ela foi incorporada, né? Ajudou a construir uma nova biblioteca real, veio para o Brasil, ou seja, ela teve uma trajetória e por isso essa ideia do ex-libris viajante, né? Ela teve Sim. uma trajetória que certamente o próprio Diogo Barbosa Machado jamais poderia imaginar, né? Que os seus ex-libris se tornariam raros em Portugal e muito mais presentes É no verdade. Brasil, né? Porque a coleção veio para cá. Então, acho que tem essa dimensão muito legal de você pensar como a vida das coleções é uma vida que vai muito além da vida do próprio colecionador. Ela ganha outros significados, ela é restaurada, elementos são roubados, elementos são acrescentados. Eu acho que isso que é interessante, né? E, de alguma maneira, o ex-libris é uma constância, é aquilo que talvez a gente possa pensar como uma coisa mais constante na vida dessas coleções, né? É o que de repente conecta, né, o Exato. proprietário, né, com os livros, com a coleção, né, o que ele estava pensando. É, eu acho, eu vejo assim. Exatamente. Então É, eu tá. acho que é por aí. Eu acho que é por aí.
Maravilhoso essa live, adorei Oh, conhecer obrigada. Barbosa Machado, né? E quem quiser fazer pesquisas sobre o Diogo Barbosa Machado, quer dizer, tem lá na Biblioteca Nacional. Eu espero ver de pertinho o Ex Libris, que eu não conheço, né? E vou fazer uma pesquisa lá sobre ele, né, para conhecer Ótimo. um pouco mais, tá? Agora eu queria que você desse suas últimas considerações para eu dar meus últimos recadinhos aqui. Tá certo. Olha, eu só queria agradecer muito a presença de quem está aqui nos assistindo e agradecer mais uma vez o convite da Mary. É uma honra, um prazer estar aqui nesse canal tão expressivo, tão legal e que tem feito um trabalho tão interessante. Então, Mary, muito obrigada. Ah, eu E obrigada por ter me feito revisitar esse trabalho. agradeço. Foi maravilhoso. Quem sabe eu chamo para você falar do Ramiz Galvão. Por acaso, Ramiz Galvão tem Ex Libris? Olha, deve ter, não é possível. Aquele homem é. Eu vou procurar. Você vê na próxima vez. Bom, gente, Tá certo. vou agora dar meus últimos recados aqui. Gente, esse mês não vai ter live, porque semana que vem eu vou estar na Biblioteca Nacional, eu também estou na organização também de seminário, tá chegando meu aniversário, que vai ser no dia 1º de agosto, tá? Então eu estou meio assim, aérea nessas atividades. Mas mês que vem, agora só mês que vem, que é o nosso próximo encontro, vai acontecer a live no dia 17 de agosto, quinta-feira às 19 horas, vai ser uma super live. A historiadora da arte, Laura Maria Neves de Abreu, que já trabalhou, já foi minha colega lá no Museu Nacional de Belas Artes, ela vai falar sobre Ex Libris e a gravura como expressão. Então, nessa live, quem quer saber sobre as técnicas de gravura, xilogravura, gravura em metal, buril, etc., etc., e fica muito em dúvida, ela vai vir aqui para esclarecer. Ela é especialista nessa área aí. Então, eu convidei ela para a gente conversar aqui, porque a gravura é um mundo muito vasto, tá? Fazer uma introdução muito bacana, é uma live mais temática. É isso, gente. Bom, agradeço todo mundo que estão aqui resistindo e quem vier depois aqui prestigiar também, tá bom? Um grande abraço, um grande beijo. Aqui os últimos comentários aqui. Vou deixar aqui registrado a Maria da Conceição Carvalho, Obrigada. né? A Conceição Charrua, que é de Portugal, né? A Fernanda Silva, enfim, muita gente aqui que já passou também. A Maria do Carmo de Brinco está sempre aqui nas lives, agradeço muito. Gente, um beijo a todos, obrigada mais uma vez, Ana Paula, e quem sabe até a Obrigada. próxima. Tá Tchau, certo, gente. estamos aí. Tchau. Tchau.